Hoje você vai conhecer um pouco mais sobre harmonização quântica. As iogoterapeutas Adriane Almeida e Nívia Silva desenvolvem um trabalho considerado inovador. Elas criaram a harmonização quântica. Com tigelas confeccionadas de cristal de quartzo, são extraídos sons capazes de relaxar o corpo, acalmar os pensamentos e suavizar as emoções mais intensas. Segundo elas, essas ferramentas são muito úteis e eficazes para todas as pessoas que buscam harmonia e bem-estar com qualidade de vida. Adriane falou sobre como surgiu esse trabalho. Bom, a harmonização quântica é um trabalho que foi criado por mim e pela Nívia, né? Nós somos iogoterapeutas e a gente descobriu as tigelas de cristal de quartzo no concerto meditativo. Foi quando a gente se apaixonou por essas tigelas, né? E começamos a inserir esse trabalho da música, do som, né? Das frequências dentro do trabalho de iogoterapia. O trabalho que começou a ser desenvolvido na cidade de Santos, litoral de São Paulo, agora também passa a ser desenvolvido em São Tomé das Letras, Minas Gerais. Nívia falou dos benefícios da harmonização quântica. O som da harmonização quântica é um som que ele atua em ondas bineurais. Então ele proporciona um bem-estar físico e melhora a qualidade de vida. Porque além de ele fazer toda a harmonização dos chakras, trabalha corpo, mente e espírito, ele também diminui a ansiedade e o estresse. Ele aumenta o foco, o discernimento e da concentração, promove um relaxamento profundo e com isso tudo libera substâncias bioquímicas que nos deixa sempre felizes e no bem-estar. Nos tempos atuais, a harmonização quântica é indicado para todos, né? Que não tem ninguém que não esteja passando por esse período de ansiedade. E então todos estão adeptos, desde crianças a idosos, sem restrição nenhuma, pode ser feito até em animais e em ambientes, também a fundo de harmonização. E para quem se interessou, a boa notícia é que qualquer pessoa, mesmo sem nenhum conhecimento musical, pode trabalhar com as tigelas de cristal de quartzo, promovendo a harmonização quântica. Nós temos uma página no Facebook chamada Harmonização Quântica ao som das tigelas de cristal de quartzo e também temos nossos telefones com o WhatsApp, que é o 13 997 75 9750 ou 13 991 47 4632.